Palavras do técnico Vitor Pereira, do Corinthians, domingo, em Itaquera, na Neoquímica Arena, foram muito marcantes, especialmente quando ele falou sobre o Roger Guedes e também sobre o Liverpool, que ele citou para ilustrar um comentário, uma resposta. Falaremos sobre isso nesse vídeo que tem o apoio e o patrocínio do OneFootball, o aplicativo que você pode baixar acessando o link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. No OneFootball você encontra estatísticas, notícias, vídeos, campeonatos na íntegra, inclusive o Campeonato Alemão, que terminou agora. Aliás, nessa segunda-feira, Dudu Monsanto e Gerd Menzel transmitiram o grande duelo entre o Hertha Berlim e o Hamburgo, que não conseguiu superar o time da capital e permanecerá na segunda divisão da Alemanha na próxima temporada. E a primeira divisão, a segunda divisão da Alemanha e outros campeonatos, você vê ao vivo no OneFootball, também verá na próxima temporada. Faça o download do aplicativo. É uma maneira de você dar uma força para o canal, porque mostra para o OneFootball, para os nossos amigos do OneFootball, parceiros aqui do canal, a força do youtube.com/Mauro Cela. O link aqui na descrição e esse conteúdo todo é de graça, inclusive os jogos ao vivo com imagens e com narração em português. O Vitor Pereira fez um comentário absolutamente natural, mas que, como tem acontecido com os técnicos portugueses, foge e muito do padrão daquilo que a gente está acostumado a acompanhar por aqui, aqui no Brasil. Primeiro, porque ele é muito direto. Segundo, porque não teve meias palavras ao resumir a situação do Roger Guedes, jogador que chegou cercado de muita badalação no ano passado, o elenco corintiano, mas que não tem, digamos assim, currículo, futebol ainda, uma história para ser um titular absoluto. E muito claramente ficou a situação do atleta quando o técnico português disse que ele, tanto nos jogos como nos treinamentos, não está entregando o que ele quer. Ou seja, uma participação maior sem bola, um trabalho de recomposição, de marcação, ou seja, correr com a bola e sem ela. Pelo jeito, o Roger Guedes está enfrentando dificuldades nesse sentido, por isso não vem sendo aproveitado, perdendo terreno para Jô, para jogadores da base, para o Adson, que entrou no jogo de domingo e fez até o gol de empate do Corinthians contra o São Paulo. Mas a forma como ele fala, inclusive quando ele cita, na minha opinião, até usando não muito bem as palavras, quando ele fala que se o Roger Guedes quer jogar pela esquerda, né, tudo bem, ele também quer coisas que nem sempre conseguirá, como por exemplo, treinar o Liverpool. E ele diz, eu gostaria de treinar o Liverpool. É óbvio que todos esses caras que estão aqui, até os técnicos brasileiros, gostariam de uma oportunidade como essa, treinar um dos maiores times do mundo, se isso fosse possível no momento, mas a forma como ele falou poderia ser um pouco mais hábil. Por exemplo, olha, eu estou aqui no Corinthians, é um grande clube, porra, fazendo um trabalho importante, mas se você perguntar para mim como planejamento de carreira, é claro que eu gostaria de um dia também ter a oportunidade de treinar um time como o Liverpool, mas não sei se teria essa chance. Ou seja, nem tudo que nós queremos, nós iremos conseguir nas nossas vidas profissionais. Então, o fato de ele querer jogar na esquerda, no meio, no centro, não importa, na ponta direita, não importa, nem sempre vai ser possível. E não tem sido possível por isso. Mas eu poderia comentar o seguinte, é interessante que a repercussão ela é até mais positiva. E é justo que assim seja, porque embora eu acho que até que tenha escorregado um pouquinho no uso das palavras ao citar o Liverpool, porque pode ter magoado um pouco alguns torcedores do Corinthians, ou até muitos, o Vitor Pereira está certo naquilo que ele falou. Mas imagine se o Paulo Sousa, técnico do Flamengo, também português, dissesse isso. Se ele falasse claramente de um jogador contratado no ano passado, que não é um jogador barato, não joga porque não faz aquilo que ele pede. Né? Por muito menos houve toda essa polêmica aí do Diego Alves, que é o terceiro goleiro. Né? E se ele dissesse que quer treinar o Liverpool? Foi o contrário. O Paulo Sousa falou outro dia que pagou, né? Depois de uma das partidas, foi contra a Católica mesmo, né? Ele disse, eu paguei para aqui estar, quero trabalhar aqui. Bem, é importante entender que os dois times têm grande torcida, mas a reação de parte da torcida do Flamengo, que gera muito engajamento em função de crise, de confusão, desses escândalos todos e tal, isso faz com que parte da mídia explore, além da conta até, os eventuais problemas que acontecem no Flamengo. Eles ganham até uma dimensão maior. E note que com o Corinthians não é igual. Isso acho que passa e muito pela maneira como cada uma das torcidas reage. Parte da torcida do Flamengo, por qualquer motivo, faz um estardalhaço. A do Corinthians parece que ela segura mais a onda, não entra nesse embalo tão facilmente. Vide domingo, o Corinthians empatou com o São Paulo. Poderia ter perdido, o São Paulo mereceu até mais a vitória, mas o torcedor não saiu, em sua maioria, insatisfeito do estádio em Itaquera, né, o Química Arena. Por quê? Porque ele entendeu ali que o jogo não foi bom, a atuação não foi boa, mas pelo menos manteve ali uma invencibilidade no seu estádio contra esse rival. E era um jogo mais para perder do que para ganhar. E empatou, não foi ruim nas circunstâncias, embora ninguém tenha saído de casa esperando isso. Os caras saem de casa esperando uma vitória. E no sábado, no jogo do Flamengo, uma semana de crise, uma semana difícil e tudo mais, a vitória foi tratada quase como se fosse uma derrota. Com um agravante, as distorções da realidade, gente depois do jogo, especialmente a rede social, dizendo que o Goiás deu sufoco, não teve sufoco nenhum. O
time não chutou nenhuma bola na direção do gol, teve uma chance fruto de um erro individual do Ayrton Lucas, que jogou muito bem, por sinal, exceto naquela jogada, aí eu aplaudi, saiu frente a frente com o Hugo, mas desperdiçou sua chance. O Goiás não deu nenhum tipo de calor. Ah, jogou com quatro volantes no segundo tempo? Não, ele colocou o Thiago Maia aos 49 do segundo tempo. O João Gomes entrou faltando 15 minutos. Esse sim entrou no lugar do Gabigol, função mais defensiva. O Andreas Pereira entrou mais cedo, mas no lugar do Everton Ribeiro fazendo a mesma função que vinha fazendo o Everton Ribeiro. Né? E no início, o mais importante, ele começou com um volante e com um time muito ofensivo. Ou seja, distorções da realidade, forçadas de barra para criar mais polêmica, e aí parte da imprensa embarca nessa onda em busca de engajamento. As torcidas e a maneira como elas reagem, ou parte dessas torcidas, tem muita influência naquilo que a imprensa fala depois, de como ela trata cada situação. Na minha opinião, as palavras do Vitor Pereira, embora concorde com praticamente tudo que ele falou, são muito mais fortes do que o que disse o Paulo Sousa dias antes no Maracanã. Mas a repercussão é diferente. E isso é muito em função daquilo que cada um gera, cada clube gera. O Flamengo, qualquer coisa, crise. O Corinthians não é sempre assim. Nunca não vai acontecer crise, claro que acontece também, mas é mais difícil emplacar uma crise no Corinthians do que no Flamengo. No Flamengo está facinho, é só querer caçar aí um pouco de audiência, caçar uns cliques, faz aí um barulho em cima disso e não tem jeito. Acaba tendo repercussão e gerando muita discussão, e isso muito em função da Flamimimi e de outros torcedores que têm dificuldade para entender o que acontece no futebol e só reclamam, só reclamam. Lembrando para você que esse vídeo tem um apoio, tem um patrocínio do OneFootball, aplicativo que você pode baixar acessando o link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. E também lembrando que teremos uma live na madrugada, de terça para quarta-feira, a live da madrugada. Vamos falar de Flamengo Sport Cristal, o jogo vai acontecer no Maracanã às 9h30 da noite. Eu vou participar da transmissão desse jogo no SBT, conto com a sua audiência. Estou gravando esse vídeo aqui na TV Cultura, onde toda segunda-feira eu faço Revista do Esporte Debate, junto com Vladimir Lemos e com Arnaldo Ribeiro, programa ao vivo na TV Cultura. Se você perde o programa, pode assistir no YouTube. Isso mesmo, no canal da TV Cultura no YouTube. Toda segunda a gente tem esse programa ao vivo aqui, debatendo futebol, eu, Vladimir e Arnaldo, na TV Cultura, por Revista do Esporte Debate. E a live vai acontecer na madrugada, de 1h30 da manhã em diante, terça para quarta-feira, para falar desse jogo da Copa Libertadores da América. Eu conto também, claro, com a sua audiência. Se não ao vivo, assista na manhã da quarta-feira a live após essa partida do Flamengo, a que encerra a fase de grupos da Libertadores de 2022. É isso e saudações.